Leben und Herr. Dort, wo der Finca Christu fällt noch ein Rosarin. Happy du! Leben und Herr. Nehmo. Aqui está. Vamos devagar! Até o seu retorno, comandante! O barulho de porco. Toma. Ah, não. Deve ter escutado, não. Barulho de porco. Oi.
As tartaruguita. Perigo aqui da água. A mãe dá uma. Mas com vida limitada a 25. Gostei. Olha o item que eu pus, olha a minha vida. Você viu? É. Olha lá. O item que eu pus, passa disso não. Mas eu dou 100% de dano a mais. Não sei se eu vou usar. Eu matei isso tudo num hit, eu já não tô gostando que eu tô matando um hit, eu vou usar isso, acho que nem vou. Vou voltar o que tava. Eu vou deixar aqui só pra brincar, tipo. Ia. Loucura de ordem, da foto, da bicha deitava e dormia. Seria essa live sem a música da ordem. A proporção áurea. Demócrito vai querer saber que eu a encontrei. Essa missão desse cara aí colocou eu pra viajar em 3 mapas diferentes.
atentado, um na China. Na China, outro no Brasil, outro nos Estados Unidos. Tinha pegado água, não tinha, amor? Tá pouco. Passa no terreiro toda vez agora. Não vejam que estou aqui. Como eu poderia ajudar? Resetou, não. Sempre à disposição. Ah, Demócrito. Cassandra! O que trouxe pra mim? Eu achei o paradoxo de Zenão. Você achou? E que opinião teve dele? É só uma charadinha, idiota. O quê? Não! A tartaruga chega em um local. Aquiles, que a persegue, corre atrás dela. Mas quando Aquiles chega naquele mesmo local, a tartaruga já avançou. E quando Aquiles chega no novo local da tartaruga, a criatura já avançou novamente. Isso mostra como o universo se divide infinitamente. Uma teoria matemática escondida em uma fábula. Zenão era inteligente. Todo homem velho e versado que conhecia era um idiota. Mas a mente das crianças é infinitamente sábia. Achei a proporção áurea original. Uma descoberta que mudará o curso da existência. No início eu não vi nada de especial nisso, mas os lados deste diagrama não são iguais. O lado marcado como A tem quase metade do tamanho do lado marcado como B. É quase isso. A e B estão para A, como A está para B. Então para que se usa essa teoria? Ora, usar? Ela não é usada, só observada. Ela é o equilíbrio divino que ocorre naturalmente nos lugares mais medidamente belos do mundo. Ela está em tudo. E em nada. Não foi muito fácil, mas encontrei o Teorema de Pitágoras. A maior revelação que o mundo terá na história. E agora ela está aqui, em sua glória original. Olha o Pitágoras, ó. Tá da faculdade. É Pitágoras, é dessa época. Não da faculdade, né? Mas falando o nome. Por quê? Pitágoras inventou o triângulo? Grandes mentes não inventam, elas descobrem. Pitágoras descobriu que o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos dois outros lados. Isso foi bastante para refletir. Mas acho que encontrei tudo. De fato, e com isso posso finalmente formular minha grande teoria. Fez hipotenusa. A teoria que simultaneamente divide nessa e época, une hein? Todo o universo. Tudo isso soa bem ambicioso. Não se pode alcançar grandeza almejando mediocridade. Mas confesso, eu tenho uma motivação pessoal. Todo mundo sempre tem. Ha! Em outra vida, você teria sido uma ótima aluna. Eu amava uma poeta quando era estudante, mas os estudos me consumiam tanto que nunca me confessei. Espero usar esses teoremas para mostrar minha poesia a ela. E talvez conquistá-la. Se é o que você quer, vamos fazer isso. Como assim? Agora? Você perdeu a chance de contar para ela uma vez, Demócrito. Não tem por que perdê-la de novo.
Vamos lá. Tem razão. Desta vez vou fazer corretamente. Eu nunca teria imaginado como um apaixonado. Bem, eu não era. Minha teoria, a de que todos os átomos existem com um grande vácuo entre eles, como a vida que vivi. Mas agora não mais. Agora vai preencher esse vazio. Talvez. Talvez o que preenche o vácuo e também o que nos une seja o amor. Guarde essa frase para a poeta Demócrito. Ela é boa. Você acha? Não! É ela lá! Aqueles bandidos! Detenham-os! Vou te matar por isso! Morri. Essa é a sua última... The build hit kill. Eles a mataram. Ver isso acabar assim, depois de todo esse tempo. Você tem o seu teorema e os outros. Leia-os para ela. Deixa ver sua poesia. É tarde demais. Nunca é tarde demais. Você pode ir. Em outra vida. Ela talvez viesse a saber do meu amor. Você talvez fosse minha aluna. Imagine a felicidade em que viveríamos. Um sábio me disse uma vez: a pessoa mais rica de qualquer terra é aquela que anseia por menos. Não anseie pelo passado, Demócrito. Não vou me demorar. Mas por ora, acho que quero privacidade. Pegue isso e me deixe com o meu luto, Cassandra. Não, a missão dele não deu nada. Esse tio aqui já era, pô. Eu vou tentar ficar fora de vista.
Um cavalo. Ela. Ela. Ela tá andando sem cavalo. Ela. Com roupa agora. Enquanto eu tava peladão. Vontade de ver um filme dessa época, velho. Não sei qual. Bom é. 300 de esporte. Eu já vi os dois. Pula ali. Aqui. Nossa, mulher, você pula alto demais. Descobri que foi outro lugar. Vai tomar uma flechada. Achando que não. Quem que é o javali alfa? Thank you.
não vi o que que deu, velho. O que que eu ganhei? Vou matar ele. Puta merda. Cara, aí agora dela é doido. Javali briga um curso. Meu Deus, como é que eu vou chegar naquela ilha? Isso, matando em cima do cavalo. A ilha tá pegando fogo. Oxe. Olha lá, mano. A ilha tá pegando fogo. Não, sempre foi assim. Opa. Vamos. Isso. Morri. Não morri não. Mandem esses atenienses pro Hades. Vagabundo, pera aí. Não vão apertar!
Nossa. O fim se aproxima. Nossa, só a rasteira. Não tem nem conversa. Cara, parece o Leônidas. Ó, oh, meu... Oh, o irmão dela. Não, o braço deve tomar só um. Esta luta é apenas entre eu e você. E é uma que você não vencerá. Se Brásidas morrer, começa o de leve. Dele está em suas mãos. O dele, o seu e de todos os seus amigos. Perdeu a cabeça? Nós podemos fazer... Basta! Não volte! Oh. Eu não quero ficar com você, Alexios. Mas eu vou te deter. Tchau. Oxe. Aí você tá roubando, malucão. Tá roubando, malucão. Se continuarmos, um de nós vai morrer. Não é esse o objetivo. Achei a mata. Enfim, reunidos. Só os perdemos de novo. Dê minhas armas. Dê minhas armas. Não sei o que passou na sua porra. Cabeça aquela hora. O quê? Tentar te salvar? Não foi o que pareceu. Falei pra ficar fora do meu caminho. Mas aí está você. Então, sou a prisioneira até me matarem? Esse é o plano. Ou posso ir até aí e acabar com você quando der vontade. Mas antes disso, diga o que você sabe. Achei que seus cultistas tinham contado tudo. Parece que você está do lado deles, mas eles não estão do seu. Acha que sou um fantoche? Então prove pra mim. Explique por que estou do lado errado. Me convença, eu te desafio. O que você quer saber? Tudo o que você diz ser verdade. Mas depois disso, eu te mato. Por que fui abandonado naquela noite na montanha? Pergunte para quem quer me matar, que te acha uma porra de Deus. Ousa insultar aqueles que não me entregaram a morte? Eles que fizeram você ser jogado no penhasco. Dei a eles a vitória. Eles jogariam fora o campeão deles? Malaca! Eles sabem do poder de Atenas. Olhem sua volta. Eles tinham medo. Atenas está arruinada. E Cleon está no poder. Até matarem todos os inimigos. Até me matarem.
Atenas não é deles. Mas eles a dominarão. Eles querem controle de tudo e todos. As pessoas, Atenas, não vão parar. Não, não vão parar. Eu não vou deixar. E não vão me controlar. Estou ganhando essa guerra para eles. A que custo? A qualquer custo. Demos, estávamos te procurando. E você está aqui. Na sarjeta. Eu tinha matado esse cara. Eu ouvi gritos. Não é nada. Saia! Agora! Você agiu onde não foi chamado, garoto. Eu não sou seu fantoche. E você não é o meu mestre. É claro, guerreiro. O impropério que não repetirei. Lembre-se que você se colocou na cela. Não me lembro dessa parte. Você precisa entender. Isso tudo é por Atenas, Cassandra. Péricles teria empobrecido a cidade inteira. As pessoas estavam vivendo na miséria. Por isso mandou matá-lo. Não se pode achar a gema perfeita sem quebrar alguns ovos de codorna. Ele não era o certo para nós. Então você fará as coisas diferentes de Péricles. Amigos me cercam em cada lado. O povo confia em mim. Eles sabem que cada decreto e lei minha será em prol deles. E todos vão adorar o que eu tenho planejado. Entre aqui na cela. Você veio me matar, não veio? Veremos o que acontece. Felizmente para mim, há outras chamas que preciso extinguir. Eu soube de uma revolta. Mas já? Isso foi rápido. Eu tenho um plano. Os mortos não podem se revoltar. Não sei como pretende enfrentar um bando de rebeldes se não quer enfrentar uma só. O ato em si não cabe a mim. Os votos foram lançados. O que eu falei a você? O povo me deu seu consentimento. Eu uso o poder deles. Isso não é democracia. O povo escolheu o destino deles, Cassandra. Eles escolheram a mim. Vai se foder, Cleon! Eu não estou sozinho. O povo de Atenas se manifestou sem que eu levantasse um dedo. É assim que se trata uma rebelião. Eles não sabem com o que consentem. Você me ajudou em Atenas, voluntariamente. Se ao menos você fosse mais como seu irmão. Uma pena. O culto venceu, Cassandra. Agora, tenho que cuidar do barco que vai a Mitilene. Bom, jogo, aquela gente outro, terá né? Um despertar violento. Interessante. Sócrates e Barnabás. Talvez seja o maior bem para a humanidade, afinal. Ah, ao menos tentou. Certamente o que vale é a intenção. Graças aos deuses que está viva, Cassandra. Se eles não forem os últimos, digo que temos que ir e ir bem depressa. Espera, temos que falar sobre Cleon. Sócrates vai cuidar desse malaca. Sabemos o que ele faz. Seja breve. As coisas dela, Barnabás. Amor.
Venha, Barnabás. Cassandra, encontre-nos na residência de Péricles. Lá conversaremos sobre tudo. Os degraus para o Partenon são longos e erguidos sobre cadáveres. Amor, esse vagabundo oculto. Olha, mais um aqui pra expor. O barulho ainda vem, então. Vamos só ver quem é. A Grécia inteira se curva a nós. Somos os novos deuses. Porra, vai estar no mar. Estressado, meu Warzone, bem. Hã? Ah, quê? Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Deus é da estratégia e da sabedoria. Está com selos que pedi? Claro que tenho. E foi fácil. Como eu pude duvidar da sua grandeza? Em todo caso, aprecio o serviço prestado. Você teria interesse em outro trabalho? Você vai indo atrás dos espartanos. Eu tenho outros afazeres agora. Aceitado. Thank you.
muito largado assim. Você chegou. Claro que cheguei. Barnabás já queria te procurar de novo. Como ele disse, a intenção é o que vale, certo? Ao que parece. Venha, os outros nos esperam. Demorou e ficamos preocupados. Ainda mais com todos os guardas de Atenas atrás de você. Cleão tem que fazer mais do que isso para me deter. O que é tudo isso? Começamos a montar um plano para derrubar Cleão. Mal dá para chamar isso de plano. É muita conversa, mas pouca ação. Então vocês vão derrubar Cleão. Expliquem o plano. Não vai ser simples. A morte dele perturbaria a paz e seria pior para Atenas. Exato. Temos que mirar a reputação dele. Aristófanes diz ter criado uma peça que vai dar conta do recado. Uma peça? É bem, bem mais do que isso. Oh, vê se não enrola a túnica. Nada aberto, não. Não vejo por que não podemos só amar uns aos outros. Tudo é mais divertido com amor. Nossa, tá lagando. Não podemos ficar parados. Uma placa de um vídeo. Barco de Cleão vai memória a Mitilene para matar as pessoas lá. Memória. O povo confia em Cleão. Eles votam em qualquer medida que ele propõe. Mas isso não quer dizer que não faremos nada. Derrubar Cleão não será fácil. Mas com a sua ajuda, será possível. Devia ter ficado. Alguém precisa deter Cleão. Tolos olham para trás em horas como esta. E você não é tola. Por hora, nossa meta é salvar Mitilene. Então essas coisas são isso? Algum tipo de plano? Desde que ouvi Cleão falar de Mitilene, eu sabia que tinha algo estranho. E venho tomando providências para descobrir o que é. Se sabemos onde Cleão está, podemos matá-lo? O problema aqui não acaba com a morte de uma pessoa. Temos que pensar em Atenas como um todo. Então, há outras medidas em curso. Um aluno meu está se passando por guarda na Acrópole. É um método incomum, mas estes são tempos de desespero. Então eles pedem medidas desesperadas. Sempre há honestidade no que diz. Quando nos conhecemos e você admitiu ter fraudado o voto de ostracismo, você provou que se importava com a verdade. E é isso o que eu busco agora. E se não há nada para ser achado? Decidiremos quando for a hora. Preparar-se para um desfecho imaginário não ajuda ninguém, não concorda? Já sei onde isso vai dar, Sócrates. E não temos tempo para isso agora. Aristófanes deu a mesma desculpa. Mas sim, tem razão. Se você acha que tem algo lá na Acrópole, eu encontrarei. Lá você deve achar provas dos desvios de Cleão. Onde você quer que eu vá? Para a seção oeste do santuário da Acrópole. Encontrarei algo na Acrópole que Cleão não será capaz de negar. Ótimo. Em breve irei discursar em frente ao povo no Pênix. Se encontrar algo que possa nos ajudar, encontre-me lá. Não demorarei. Será um desastre! Um desastre gravíssimo! Acalme-se! Do que está falando? Minha obra-prima! Ela mudará tudo. Vai entreter, fascinar, titilar e abrir os olhos do povo para as tramas de Cleão. Mas preciso de você. Não sou atriz nem poeta, Aristófanes. Pelos deuses, não! É Tespis! Meu protagonista desapareceu! Uma peça sem astro não é uma peça. E onde encontraria ele? Tespis não costuma ir muito longe de casa. Seria bom começar por lá. Isso não deve demorar. Prepare o espetáculo. Eu volto assim que encontrar ele. Tudo aqui.
Deusa da estratégia. O seu trabalho me impressiona. Por acaso esperava menos? Tinha esperança, mas você foi uma aposta. Muitas coisas na vida são. Talvez eu seja mais favorável a apostas do que outros generais gostariam. Quem não arrisca, não ganha guerras. Exato. E como uma mercenária entende isso, mas os grandes generais de Atenas não entendem? Eu não sei se deveria me sentir lisonjeada ou ofendida. Os espartanos querem achar nossas linhas de suprimentos. Já capturamos vários espiões. Não podemos permitir isso. Se quer manter os seus soldados vivos, não mesmo. Quero que mate mais comandantes deles. Deixe os hoplitas deles sem uma liderança. Eles vão se espalhar. Tem certeza? Espartanos são guerreiros fortes. Fortes, sim. Pensantes, não. Eles reagem feito animais selvagens. Se acabarem tendo que usar a cabeça de verdade, eles se desmontam. Mate os comandantes e me traga os selos deles. Veremos como os outros generais vão reagir a isso. Eu vou pegar os tais selos. Quanto antes, melhor. Sei o que devo fazer. Hã? Quê? Não entendi. Acho que Cleon viria a um lugar como este. Pegadas de terra devem ser de alguém que já foi ao jardim. Esta pá foi usada recentemente. Para pegar a chave, preciso achar o comandante Felos. Parece que alguém cavou aqui. Ugh.
Ah, não. E aí? Um cavalo Abraax. Tá doido. Se é lento, tá, é fácil. Sócrates tinha razão. Isso é exatamente o que precisamos. Os ratos, você ia ver.
Aí a mão marca a besta que é habilidade. Vai carregar a arma. Não sei. Esconder. Tem trava, né? Ei, eu nunca conto isso de mim. Você não esconde nada? Você, quando ela está jogando igual... Pô, oh, doido andando, tem que esconder. Deu dois tiros sem bala. Quatro. Você veio. Quatro tiros sem bala. As pessoas estão esperando o meu discurso. Como você quer viver? Você deve conseguir aproveitar isso na sua fala. Foi o que consegui achar sobre Cleon. Mitilene é só o primeiro de muitos lugares que ele quer aniquilar. Deu quatro tiros sem bala. Com a influência dele sobre a polis, ele terá os votos para matar toda vez. Então cabe a nós, aqui e agora, convencer o povo. Você vai me ajudar? Equipar a arma para ter mais bala. Como que eu posso ajudar? O discurso é seu, não meu. Exatamente por isso que você pode ajudar. Quero que você aja como alguém que apoia Cleo. Não será fácil, mas farei o que posso. Mas Sócrates, Cleo é um homem do povo. Diga-me, ao ferir alguém com uma espada... Você não seria responsável? Eu seria. E se você contratasse alguém para ferir outro? Ainda seria responsável pelo ferimento? Sim, ainda seria responsável. Você é quase perspicaz demais e tem total razão. Se alguém for ferido por qualquer meio e nós tivermos um papel nessa dor, então ainda somos responsáveis. Então concordamos que podemos ferir. Ainda que pela mão de outro. Correto! Então, permita-me outra pergunta. Quem merece confiança? A maioria? Ou um só que detém o conhecimento? A maioria está sempre certa. E quem está informando a maioria? Imagino que seguimos quem está no topo. E se você descobrisse que a pessoa no topo havia mentido para a sua maioria, o que você faria? Quem mente para mim não merece minha confiança. E nem deveria. Afinal, se alguém mentiu para você uma vez, quem pode garantir que não o faria de novo? Sim, tem razão. Então concorda que quem mente para você não é digno de liderar? É claro. Oh, atenienses! Vocês não concordam que podem ser responsáveis por ferir alguém, mesmo que por meio de outra pessoa? Concordo! E seguiriam alguém se soubessem que ele mentiu para vocês em benefício próprio? Claro que não! Acima de tudo, portanto, peço e imploro que ouçam estas palavras. Aquele que vocês hoje seguem, mente em benefício próprio. Cleo mentiu para vocês para ter votos necessários para atacar Mitilene. E temos prova de que ele o fará de novo. Caso o navio chegue em Mitilene, o povo não terá chance de sobreviver. Agora que sabem da verdade, vocês podem reverter a decisão. Outra votação deve ser feita.
A vida dessas pessoas está em suas mãos também. O navio tem que ser detido. A retórica poderia ter sido melhor. Mas ainda assim, acredito que as pessoas não possam negar a prova apresentada. Mas nós só falamos. Fizemos muito mais que isso. Usamos uma prova e um argumento claro para criar uma situação que não só prejudicará Cleon, mas também salvará inúmeras vidas. Mas foi suficiente? Creio que notícias dos desvios de Cleon vão circular por toda Atenas. Seus cidadãos amam a cidade e o que ela representa. Ninguém a quer arruinada. As armas não carrega lá, porque ele fica carregando uma bala no pente. Chega e coloca, tem que colocar 5. Talvez você ficar assim. Tem lógica não, ele, toda a arma solta descarregada. Tá igual na Arizona. Não adianta reclamar não. Falar que a arma tá. Ué. Tem que colocar bala nela pra não carregar, ué. Esse jogo mata num tiro. Não, é qualquer um. Só põe aí, né, no YouTube, você vê o pessoal jogando. A mira colocou o trem certo. Você pôs um trem. Você upou um negócio que você não usou até agora no jogo. E eu te falei, quando você for usar o negócio, você me fala. Até agora eu não falo. Então. O nível é usar. Aí você gastou os pontos num trem mó bom. Você podia upar sua vida, podia colocar a mira pra não tremer. Aí você coloca um trem que você não usa. Aí você vai passar dificuldade no jogo. E até se você usasse, ainda ia. Mas se você colocar um trem que você não usa, eu não sei de onde sua cabeça veio pra colocar isso aí, não. O que você pensou? O que você achou na hora, mas... E final fã, você fazer isso aí, esquece. Vou colocar coisa que não usa. Ai. Ouvida, qualquer coisa que eu colocar aí. Do Tespes. Não vê nada. São dos soldados que eu peguei aqui, velho. Esse cara não sai daqui também. Nossa senhora.
Isso. Curiosos. Você não parece um ator. Ou então seu papel é de guarda-ateniense. Eu... Quieto. Eu vou fazer algumas perguntas e você vai responder. Mas o comandante Hexenor... Qual é o seu nome? Bullis. Bom, Bullis. Cabe a você escolher se vai sair daqui andando, entendeu? Sim. Espero que esteja dizendo tudo. Só o que sei é que querem manter o ator ocupado. Veja você mesma, ele está na taverna. E isso é tudo mesmo? Eu só sigo as ordens do comandante, não faço perguntas. Faça algo de útil e junte-se à minha tripulação. Você é leal e segue ordens. Você me aceitaria? O que me diz? Para poder sair de Atenas. Obrigado. Obrigado. Eu vi um cavalo muito louco, eu acho, hein? Sabe o que é, pessoal, que vem me caçar? Acho que eu matei 50 ou 100 deles. Peguei um novo cavalo, vou chamar ela agora, nunca vi. Sua mulher, por que ela me cobrou? Ele já bebeu o suficiente. E por que isso é da sua conta, colega? É, porque sua conta... Ah, olha só você. Melhor você se mandar. Vim em nome do chefe dele, Aristófanes. E? Ele não está trabalhando. É, não tô trabalhando, mas gosto dele, viu? Aristófanes, um cara engraçado, mas umas ideias... Falei que era perigoso. É mesmo. Preciso dele sóbrio e bem. Acho que você não entende a situação. O comandante Hexenor ordenou que não deixássemos ele sair. Melhor eu ficar. Não quero problema. Se não querem sair com suas caras totalmente desfiguradas, vocês vão agora. Ainda vamos nos ver, Mistius. Não é boa ideia se meter com o comandante. Eu não tô muito legal. Ele disse, você está com uma máscara, você vai ficar bem. Ele disse, você é tão forte, Aikaterini. Eia, cavalinho! Meus pais diziam, você vai ser um ator ou um bêbado. Enganei eles, me tornei ambos. Eu falei, Cleon vai matar todos nós. Tem mais ofensas que sabe. Obrigado, mas você não pode ir além. Que é mal rabo no cara. Eu já tenho um verdadeiro amor. Só preciso que você esteja bem para amanhã.
É claro, eu só preciso da minha musa. Meu amor, não posso, não me apresento sem ela. Você precisa ficar sóbrio, a peça é importante. A Ekaterine também. É minha musa. Por favor, ela está logo a oeste daqui, na casa de Afrodite. Se assim você estará na peça, eu acho sua musa. Errou. Vai ser um prazer. Vou estragar esse rostinho bonito. Não fique com inveja. Só porque sua mater era uma cabra, tal mater, tal filho. Você precisa morrer. Pegou em cima? Esse aí é o secreto, sabe? Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Você subiu lá em cima antes pra ver? Ou não? Então, mas como é que você viu o que tava ali? Eu? Aí que é o caminho certo. Aí eu subi aí, daí que eu vi lá. Falei, opa, eu tive que descer, pegar a escada, colocar ali, fazer tudo de novo, entendeu? Duas vezes. Então, aí é o caminho certo. Aí eu fui aí, só que quando eu subi lá em cima que eu vi ali, entendeu? O negócio da mira não balançava lá nos pontos. Musa. não é muito meu tipo. Os amarelos que você não viu, músculos demais, mas se tiver as dracmas, podemos chegar a um acordo. Tespis disse que eu acharia aqui. Ah, meu querido Tespis, um artista de muitas aptidões. Mas vamos falar de nós. Deve ser assim, né? Você não era o grande amor do Tespis? Aquilo é amor. Isto é comércio. Então, do que gosta? Não. Tespis quer que vá até ele. Para você ajudá-lo a se apresentar amanhã. Tespis ama se apresentar. Mas vai ter que fazer isso sem mim desta vez. Não é a musa dele? O comandante Hexenor deixou claro que custaria minha vida se eu me aproximasse de Tespis agora. Fique tranquila, vou cuidar do comandante Hexenor. Você não entende que tipo de bastardo ele é. É mais que um simples soldado ateniense. O que quer dizer?
Reuniões secretas, visitantes estranhos. Ele me dá calafrios. Você vai ter que matar ele. Não há outra opção. Depois disso, você vai até Tespis? Com o maior prazer. Fique tranquilo. Eu vou cuidar dele. Me traga a espadinha dele como prova. Ah, voltarei logo. Não chame nenhum homem de feliz até que ele morra. Até então, ele não é feliz. Só sortudo. Parece restar pouca dúvida que Hexenor está alinhado com o culto do Cosmo. Meu Deus, a mulher tá com problema. Tô batendo com um soco, amor. Só que dá dano, não. Joguinho não morre. Que isso, mano? Aí. Que boa esse jogo. Tá marugando Street Fighter. Só abraço, porrada de bomba. Colocar Mortal Kombat pra você jogar ligar, pô. Baba. Preciso cuidar pra que não me vejam. Thank you.
Não, fez isso não. Briga insana. Tá doido, matei o arrodos aqui. É o Jack Chan atrás de mim.
ajuda. Isso serve de prova da morte dele? Eu não me referia a essa espada. Mas se ele está morto... Minha parte foi feita. Vá garantir que Thespis esteja no teatro na hora da apresentação. Isso é muita atenção. Vem aqui e deite um pouco. Temos tempo para nos divertirmos. Ou tudo é trabalho para você? Para você é? Então tem sangue pulsando nessas veias. Rugindo. Mas e o Thespis? Thespis é um ator. Metade das meninas aqui já foi musa dele em algum ou outro dia. Agora, temos que cuidar do Thespis e da peça do Aristófanes. Essa peça é importante para você. Com ela, queremos fazer mudanças para melhor. Seus olhos dizem que isso não é tudo. Mas todos têm o direito de ter segredos. Basta que saiba que quero impedir homens como o comandante Hexenor e Cleon. Olha lá, você tem que... Tá vendo? Não vai dar pra jogar, não. Aperta tab.
Ah, cadê o negócio de criar? Qual é o botão de criar? Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Não dá pra criar? Tem que criar pra poder pegar. Tava sem kit, tá lá sua vida. Como é que tá cheio? Vai passar a perna no jogo, tô te falando. Vai passar. Não tem nada, nunca vi tanta escassez. Diga que tem notícias de Tespis. Ele está bem e vai estar apto para se apresentar amanhã. Ah, graças aos deuses. Sei como atores são às vezes. A vida dos atenienses é muito complicada. Prefiro ser camponesa que trabalhar no teatro. Verdade, não é para todos. Mas é uma vida maravilhosa. Aqui, pelo seu incômodo. O povo pode ser o coração de Atenas, mas minha peça será sua voz. Oi. Oi, o que tá falando? Oh, dia feliz para nós. Passa uma perto. Nossas crianças. Que negócio pra pegar se lá não pegou. Fosse perecer. Você também sabe da educação porca que ele teve. Quantos insultos! E pensar que eu ia propor a construção de uma estátua na cidade a cada um de vocês por sua valentia! Vê! Ele nos trata como caquéticos e nos engana rastejando aos nossos pés! Mas a astúcia em que jaz o seu poder voltar-se-á contra ele próprio aqui! Ah! Triste! Os conspiradores estão me assassinando! E agora? A peça foi um grande sucesso, como eu sabia que seria. Com isso e a prova que você apresentou na Phoenix, a popularidade de Cleon despencou. Ele está indo para Anfípoli, em uma tentativa de se redimir. Cassandra,
Brásidas me pediu para vir. Ele está são e salvo. Onde ele está agora? Amphipoli. Estão se preparando para lutar? Se chegar a ele antes de mim, diga que eu estou a caminho. Então, o que você vai fazer? Brásidas precisa de mim. Pretendo ir ajudar ele. Mas se Cleon cruzar meu caminho, não hesitarei em matá-lo. Seja lá o que decidir, pense que ele é só um homem. Não posso prometer nada. Fique bem. Nossa. 2000, velho. Eu queria saber por que você não recarrega a arma. É. Pode faltar uma, pode estar com zero. Ela. Deixa eu abrir o mapa. Não abriu.
lobos! Vamos? Chama atenção, não deixa. Coitado, não posso deixar me verem aqui. Não, ruim que na cidade o bicho é lento, viu? O que falta é velocidade, tanto no personagem quanto no cavalo dentro da cidade. Começar uma revolução aqui, hein, Icarus? Ah, vale, é do mal esse aí, né? É, tem fogo e caveira. Fiz um monte de missão de história, tava mó massa. Mas agora... E antes de ir lá pra cima... Não sei o que eu faço, nem pra onde eu vou. Acabar fazendo um azul que tem por aqui, ó. Se fosse de urdinho, ia ser de urdinho. Apelou aí, amor? Apelou aí? Que foi? Desabafa aí, mano. O que que rolou? Fala aí. Não, pessoal, não escutou o que você fala, não. Não tem ninguém na live também pra falar. Ué, mas lógico, você anda sem bala. Pode matar, pra abrir. Ué, mas você acha que os trem dele tá onde? O kit, as balas. Achei normal, né? Em posição para navegar! Tem que jogar, é... Mais rápido! É Doom. Segurem firme! Você tem que jogar é Doom. Não, tá doido. O jogo é mó de boa, todo mundo gosta. Ninguém reclama disso. É estilo do jogo. Normal, dá tempo de fazer tudo, de boa. Vou dar live pra você ver aí, não?
Não, troca de arma rápido. Colete não passa na hora dos bichos, claro. Mais rápido! Whatever. Marca de sangue de uma morte recente. O quê? Uma fogueira? Quem estava aqui para fazê-la? Pegadas. Tem mais alguém vivo nesta ilha esquecida pelos deuses. Alguém está vivendo aqui. Eu devo falar com quem quer que seja. O que está fazendo aqui? Esta ilha é perigosa. Perigosa para você, talvez. Meus irmãos tomarão conta de mim. Seus irmãos? Você quer dizer os leões? Sim. No passado, caçamos juntos. Agora que eu estou doente, eles caçam e me trazem carne. Quando minhas forças retornarem, me juntarei a eles de novo. Estou ficando quase bom. Os leões estão atacando os aldeões do outro lado. O líder deles me enviou até aqui. Entendo o que essas feras estão fazendo. Os leões fazem o que precisam fazer. Apesar de que se eu estivesse melhor, eles não precisariam caçar para mim. Cascas de oliveira devem dar um bom remédio. Vou fazer com os leões. Encontrarei o remédio para ajudá-lo. Quando melhorar, retire essa maldição dos leões. Obrigado. Tem uma oliveira grande no lado oeste desta ilha. Alguns dizem que foi a própria Atena que plantou. Deve ajudar a curar a doença da... Jardim não vai zerar, The Last of Us. Aqui, talvez isso cure sua doença. Né? Obrigado. Pode dizer aos aldeões que meus irmãos não os caçarão mais. Thank you.
Os leões serviam a um mestre. Eu o ajudei e agora ele os levou embora. Que absurdo é esse? Um humano era a fonte da maldição? Bom, fico feliz que tenha dado um jeito nele. Aqui, tome isso. Obrigada. Hora de voltar para aquela mulher estranha e contar o que aconteceu aqui. Nossa senhora. Olha. Bom, tem a porra da viagem pra lá. Jean, estressa não. Treinamento. Recarregar, apertar o R. Acabou. Nada fica lento, que o bicho não volta pra carregar. Eu sei que fica vendo o boneco carregar com a outra uma bala. Aí coloca outra bala. Eu não, eu já coloco 5, 6 balas ali. Recarrego. Dois. E se eu recarrego na hora de bicho? Cavalo, você tá correndo? Não tava correndo, não. Uou, uou! Vou carteira no jogo, tá merda. Vai, cavalinho, acelera. No novo Horizon, adivinha o que tem de fazer? Voar. Você doma as feras e voa nelas. Os dragão de ferro. Os pássaros de ferro. Ai não. Cavalo do parkour, você tá andando. Mula sem cabeça. A vigia será intensa neste lugar. Ó, você vê assim. A galinha. E as galinhas tiram você. Ela. Leões não incomodarão o vilarejo mais. Quase não tinha dúvidas de que conseguiria. Minha pergunta é, como você determinou a melhor solução para o problema? Ajudei o homem para quem os leões caçavam. Ele prometeu levá-los para longe e acreditei nele. Uma resposta misericordiosa que mostra grande fé nas pessoas? Por que acha que esta decisão é a certa? Eu faço o que qualquer um pode fazer. Pondero a situação e faço o que acredito ser o melhor na hora. Se estou certa ou errada, só o tempo dirá. Ah, sim. Acredito que agora te entendo melhor. O que tem para entender? Tudo no mundo deve ser entendido. Uma recompensa por demonstrar a sua sabedoria. Obrigada. Isso é tudo o que quer? Não, se você quiser enriquecer mais. Oh. Você já encarou uma ilha cheia de leões? Por acaso descobriria os segredos de uma ilha cingida por fogo e fumaça? Encontrarei a verdade sobre essa ilha. Ótimo, você está quase me impressionando. Ah, é? Eu que deveria me impressionar. Gostaria de mandá-la para uma ilha de fumaça e chamas, mas um associado ainda está com a minha chave para o cofre de lá. Sem ela, sua viagem seria em vão. Ele é tão estranho quanto você? Eu quase ri. Meu associado mora no cemitério que você visitou mais cedo. Ele é um eremita. Ele terá tempo de falar até mesmo com você. Vou recuperar sua chave. Please.
Em frente! Daqui a pouco eu vou... Eu vou comer, você quer que eu te avise ali pra assistir algo comer? Andei, tá? Vai lá. Ah, Sísifo. Você devia ter deixado Thanatos te levar. Mas lá que eu preciso dormir junto, eu vou acordar primeiro. Qualquer vai dar na mesma. Preguiça. Jamais, não gosto de dormir. Tá doido de ficar dormindo o dia inteiro. Ah, é. É normal. Não vai ser nada bom se me virem aqui. Da foto dita. Sabia que voltaria. A coruja sabe. Ela é a ave favorita de Atena, sabia? Eu estou aqui para pegar a chave do cofre. Então por que veio aqui? É quase ridículo. Então está me dizendo que não está aqui? Escondi em um lugar seguro. Debaixo d'água, no naufrágio de Ariâmenes. Não parece muito seguro. Como não? Protegido por tantos defensores? Por que nunca pego trabalhos fáceis? Vai saber. Vai dormir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá bom. Preciso cuidar onde eu piso por aqui. Eu fiz
Não bote aí, não. São mais ruins, velho. Tava tão bom no começo que agora é só. Peruleira. Vai pra lá, vai pra cá. Que isso, mano? Tem que estragar. É. Encontrei a sua chave. Seu associado certamente a protegia bem. É bom mesmo. Eu paguei bastante para isso. De onde exatamente você tira suas dracmas? Tenho poucas necessidades e só gasto no que acho importante. Sou bastante econômica. Agora que eu estou com a chave, tem mais alguma coisa que eu preciso fazer antes de visitar a Ilha de Fogo? Me diga você, Mistius. Acha que está preparada para explorar a fundição de Hefesto? Espera, não vai me fazer nenhuma pergunta estranha antes? Talvez eu pense em uma depois. Estou pronta para explorar a ilha. Muito bom, você está mostrando seu valor. É sério? Estou impressionada. Tem uma ilha envolta em nuvens de fumaça onde a terra queima com fogo. É chamada de Fundição de Hefesto. Um elmo lendário se encontra lá. Traga-o até aqui para que eu possa estudá-lo. Parece uma jornada perigosa demais por um simples elmo. Está longe de ser o único tesouro lá. Pode ficar com o que mais encontrar. Tudo bem, eu vou até a ilha encontrar o elmo. Vá até a Ilha de Fogo e traga-me o elmo que encontrar lá. Os itens, comandante.
Amor, olha esse pulo pra você, hein? O pulo de dormir. Caiu, deitou, dormiu. Fez igual você, mano. Hã? Tô imortal? Porque não durmo, mano. Todos os deuses, está quente aqui. É? Hefesto parece estar irritado. Será que é por causa da guerra? Pô, cair lá não deu nada. Tô sem vergonha, pirata. Tem vários caminhos, né? Thank you.
Dois caminhos pra trás ainda. Foi uma mulher extraordinária, nascida de Andrômeda, filha da orgulhosa rainha e do rei da Etiópia, e Perseu, o matador de Górgona, de quem recebeu seu nome. Dizem que uma guerreira de idade avançada trouxe tanto caos ao povo do lago Trítonis que o próprio Perseu veio para tirar-lhe a vida. E alguns sábios dizem que era Gorgófona, desfrutando do seu último ato de rebeldia. Que eu sei se aqui é mesmo. Ali, né? Sério. Mas que é outro? Eu quero o mesmo. O esposo de Gorgófona foi Perieres, rei de Messênio e Esparta. Seus filhos cresceram eles mesmos para serem corajosos príncipes e reis de Esparta.
Mas Gorgófona teve um segundo esposo, o rei Oibalos de Esparta, que deu a ela filhos e netos ainda mais grandiosos. Helena de Troia, Castor e Pollux, Clitemnestra e muitos mais foram seus descendentes. Mas foi muito bem escondido. Devo levá-lo de volta para aquela mulher. Tem a tradição de que as mulheres deveriam se casar apenas uma vez como virgens. Caso seus esposos morressem antes dela, deveriam viver como viúvas. Gorgófona desafiou a tradição para se tornar a bisavó de Elad. Vai dois caminhos aqui, nesse aqui. Caramba. Saída. Eu já vi. Não, já tá feito. Thank you.
coisa flutuando lá. Podemos recolher. Deixando conversa. A ilha em chamas e a tumba trancada. Pode-se dizer que foram quase um desafio. Até mesmo para você? Está exagerando, portadora da águia. Mas encontrou o elmo? É claro que sim. Mas como você soube de um lugar tão terrível? E quem é você para me mandar até lá? Quem acha que eu sou, Cassandra? Alguns dizem que disponho de grande sabedoria. Outros dizem que sou a própria sabedoria. Diga, quem acha que eu sou? Você me mandou para um cemitério onde encontrei um homem desesperado que dizia que a própria Atena tinha me mandado para matá-lo. Isso significa que ele achava que você era Atena. Não é muito sábio dar tanto crédito para os devaneios de um louco. Então me mandou até um vilarejo ameaçado por leões, com um estranho homem no centro de tudo. Foi um teste de sabedoria divina ou apenas coincidência? Você foi sozinha até o vilarejo. Eu só lhe dei a oportunidade. Finalmente aquele estranho eremita com a chave. Ele estava sob uma estátua do símbolo de Atena, a coruja. Você armou tudo isso como uma piada ou a crença dele é real? Tantos pensamentos nessa sua cabeça. Quase demais para contemplar. Decida-se, Cassandra. Parece que você quer que eu acredite que é a Atena. Charadas misteriosas. Me mandou atrás de um elmo. É inteligente, mas óbvio. Se for o caso, sou eu que devo te dar os parabéns pela sua inteligência. Vamos, mostre-me o elmo. Espero que tenha valido a pena. Você tem grande fé na humanidade. Espero que veja tanto seu potencial quanto suas falhas. Farei uns ajustes e... pronto. Acho que isso irá lhe servir melhor. Obrigada. Espero que tenha ganhado sabedoria nesta jornada. Sim, aprendi que dinheiro pode vir das mais estranhas fontes. Esses itens, velho. Esse é a dano à distância. Uma banha.
No barco, o que eu vou fazer? A costa aqui, ó. Thank you.
ajudando com a chama! Devemos recolher esses itens! Alaca! Vamos tapar o quarto! Que desastre. Caramba, tá feio. Controle vagabundo. Vamos ver ele queimando. Lança, lança. Aí vem ele. Minha vida. Meu sonho. Thank you.
Entregas. Mano, tem esse cara. Ele não tá marcado. Entregue as peles para em. Justin tinha razão.
O artista capturou com seu dono enquanto seu esplendor. Poseidon observa o seu oceano. Enquanto está distraído, vamos ver o que há no seu templo. Caramba.
não esquecerei disso, Mistius. Jamais. Ó, quase o peito. Thank you.
Deixa eu ver onde é que fica essa da Penny. Da TH na E. Fica aqui. A minha sumiu. Porcaria de dar pene, mano. Céu, velho, tô acreditando não. Meia tá ali. Vixe, não mudou, velho.
aplicativo. Mistius! O que foi? Meu marido foi assassinado e meus dois filhos levados. Bandidos roubaram nossa fazenda na Floresta das Lágrimas e temo que façam escravos deles. Bandidos tipicamente são nômades. Não são donos de fazendas nem fazem escravos. É verdade. A fazenda não foi sempre nossa. Nós pagamos os bandidos por ela e quando não pudemos continuar pagando... Você não teve escolha, mas está certa em se preocupar com seus filhos. O líder dos bandidos disse que minha família serviria como aviso aos outros. Tem certeza que não há nada mais que deveria me contar? Sim. Desculpe por esconder a verdade. Encontrarei um jeito de retribuir se trouxer meus filhos de volta. Ajudarei, mas pense duas vezes antes de fazer negócio com bandidos daqui para frente. Graças a Athena. Pensarei. Obrigada. Irei à sua fazenda ver o que eu posso fazer. Depressa. Cuide dos bandidos e salve meus filhos antes que seja tarde. A fazenda fica ao sul de Chios, na Floresta das Lágrimas. Caçadora de feras. É uma alegria vê-la. Daphne, não sabia que ficaria alegre. O caminho que mostrei a você está cheio de perigos. Você podia ter morrido ou desistido? Perigo nenhum teria me impedido de ver você. Talvez você esteja indo meio rápido demais. Talvez. A pele do lobo Licaonte. O lobo não é só um predador feroz. Se eu tiver uma queda, não será para uma fera, mas por alguém de Chios. Não fale em quedas aqui. Melhor falar de ascender a novas alturas. Aqui. Temos... Tem razão. Somos todos. Este já vai... Os deuses podem me... Sim. O acaso... Mas e o... Esta é a... Queria... Era mesmo. E seu? Claro. Caçadora de... Aquele touro fosse. Treinei anos e me tornei uma guerreira. A vida de Mistius afiou essas habilidades. Então, ao menos, você devia se parabenizar por toda essa dedicação à sua arte. Aqui estão todas as peles. Sim. Mas as provas não acabaram ainda. O que quer dizer?
Você provou sua habilidade de caça aos olhos de Artemis, mas ainda falta uma criatura para você derrotar. Ela não é uma presa qualquer. Encontre eu e minhas irmãs no penhasco com vista para o nosso vilarejo para a sua última prova. Quando? Quando você puder. Já tem mesmo, mano. Vão estar de olho em mim. Preciso ter cuidado. Cassandra! Junte-se a nós! É. Estou aqui. Agora vai me dizer o que está acontecendo? Irmãs, como ordena a nossa lei, estabelecida pela própria Artemis, a hora da minha prova chegou. Para esse fim, apresento Cassandra. Por Hades, o que está acontecendo aqui? Está tudo bem, você não tem nada a temer. Chega de mistérios, quero a verdade. A cada geração, Artemis envia seus mensageiros para a selva. Essas criaturas são um sinal para suas filhas que uma pessoa veio à Terra. Alguém digno de liderar. Liderar? Do que está falando? Derrote-me em um combate mortal e assuma o manto de líder das filhas de Artemis. Se recusar, você não será mais nada para nós, assim como não era antes. Líder? Sim. Me mate e as filhas de Artemis serão suas aliadas. Os deuses nos uniram para que chegasse esse momento. Seja qual for sua escolha, não há como voltar atrás. Daphne, não posso te matar. Achei que nós fôssemos amigas. Essa é a lei da nossa gente. Não fui eu quem criou as regras. Eu sigo a vontade da deusa.
Valorizo nossa amizade. Mas Artemis e a tradição... Tradições malacas? Eu não vou tirar a vida de alguém que eu respeito, que admiro, que... E você cuspiria nos olhos dos deuses? Desde que nos conhecemos, eu senti uma afinidade. Diga que não sentiu mesmo. Por que está fazendo isso? Está me matando! Daphne. Quê? Não! Não desafiarei Artemis, mesmo que parta meu coração. Eu me comprometi a ela há muito tempo. Mas, Daphne... Não quebrarei meu juramento. Perdão. Mas vá e não volte mais. Se nos virmos um dia, eu vou te matar. Última chance para desistir. Volta e corra, Mitch. Tem dado a missão, parece, velho, de matar a última fera. Viagem. E ela não tá aqui. Dediquei minha vida a me tornar uma filha de Artemis, mas dizem que não sou forte o bastante para me juntar a elas. Seguir os outros é um sinal de fraqueza. Mas segui Artemis por tanto tempo. A sua vida é sua. Se acha que perdeu o objetivo, encontre outro. Um novo objetivo de vida? Nem saberia por onde começar. Não, não vou desistir tão fácil. Tenho uma ideia. O quê? Vou entrar mesmo assim. Eu me infiltro no vilarejo e fico lá com elas. Pode me ajudar? Eu dou todas as dracmas que tenho. Eu vou ajudar. As filhas de Artemis são perigosas. E se encontrarem você? Eu aceito os riscos. Preciso apenas que você me traga uma peça de armadura, do elmo e as botas delas. Volto quando tiver a armadura.
Eu agradeço, Mistius. É preciso furtividade para conseguir os itens. E, por favor, tente não ferir as filhas, se puder. Essa deve ser a caverna onde estão as botas. Essa deve ser a cabana da melhor caçadora. O Elmo está perto do centro da cabana. Coisa diferente quanto a este vilarejo. Let's go.
do outro lado, uma mentira. Não quero que me avistem aqui. Algo não está certo. Diferente quanto a este vilarejo.
Ah, 12, velho. 12. Mano, aqui não tem nada. Buscar, velho. Eu limpei aquilo ali tudo à toa. Que não aparece mais, né? Completa. Tadinha. Nunca vi, tá só descendo. Esse é o mais baixo de todos. Vamos lá agora. Vamos?
para lhe salvar. Agora você morre. Vamos. Agradeço os papos. Eu vou te matar. Por que você não morre? O barqueiro vai vir te buscar. Desista de uma vez! Sua vida é minha! Que a mulher tá falando? Bênçãos a você, Duas Patas. Sou Zoe, filha de Artemis. Obrigada por me libertar dos moradores das pedras antes. Você parece estar encrencada. Parece que precisa de uma mãozinha. Estava em menor número, sem escapatória. Agora estou livre. Posso planejar minha vingança contra os moradores das pedras. Eu não. Nossa vingança? Quem está envolvido? Meus irmãos e irmãs quadrúpedes, as criaturas dos bosques. Teremos nossa vingança sobre os moradores das pedras, que roubam de nossa ilha. Os moradores das pedras têm muitas armas e defesas. Não serão alvos fáceis. É por isso que precisamos dos peludos. Pode libertá-los como fez comigo? Em troca pela ajuda, darei a você meu melhor arco. Animais não devem ficar presos. Eu sabia que éramos espíritos afins. Meus irmãos quadrúpedes estão em dois acampamentos na área desmatada. Solte-os para que corram livres novamente. Considere feito. Sua família presa está na área desmatada. Oh!
Como posso ajudar? Sempre à disposição. Não vai vender isso não, animal. Que as bênçãos de Hermes te acompanhem. Selene se ergue. São muitas árvores cortadas. A madeira seria uma ótima adição a qualquer navio. Todo mundo sabe que a melhor madeira vem de Kios. Mas uma laca no comando de Lesmos está negociando nosso produto com outras cidades-estado. Ele ganha influência e nós perdemos lucro. Líderes têm seus motivos. Talvez seus atos ajudem mais do que imagina. Como usar nossa madeira para reforçar as frotas de outras nações ajuda? Não! Ele defende seus interesses e não os interesses de Lesbos. Então não é um líder. Exatamente. E se nós removermos a origem do problema, o problema irá desaparecer também. O povo de Lesbos merece se beneficiar desses recursos. Ajudaria por dracmas? Eu ajudo a dar um jeito no problema. Eliminarei o problema em Mitilene para você. Quando tiver terminado, mandaremos a recompensa ao seu navio. Devo procurar. Consegui os equipamentos que você me pediu, mas lembre-se, as filhas de Ártemis são guerreiras lendárias. Se escolher se infiltrar, provavelmente morrerá. E que escolha tenho? Encontre um caminho no qual você sobreviva. Você é como elas, pensa que não sou forte o suficiente. Tirar uma vida não é fácil e não tem volta. Você não é assassina. Você não me conhece. Eu consigo. Vejo bem em você. Tem paixão, determinação. Por que não ajuda os outros? Mesmo? Você acha que eu poderia? Já sei. Me tornarei uma sacerdotisa. Eu irei para um templo. Obrigada, Mistius.
Ficando por aqui, depois a gente continua. Mas